Barulho muito estranho aqui, pessoal. Não sei o que que é. A princípio parece ser um helicóptero, mas o céu tá nublado. E um helicóptero ele não anda tão alto assim. Tô aqui com o Davi. Tá lá, bebê? Barulho muito estranho mesmo do helicóptero. Mas não consegue ver nada. Eu não tô vendo. Que estranho, né, Davi?